Ele faz assim com a mãozinha. Amor, do que você tá falando mesmo? Aí eu falo, aí eu jogo a boia, né, gente? Que eu sou boazinha. Eu jogo a boia. Então, gente, hoje eu vou relatar mais um drama. Porque, assim, a gente é feliz, mas tem aqueles perrengues, né? Tipo, do jeito que você falou, parece assim, a gente é feliz, mas estamos indo na analista todo dia, no terapia de casal. Não, mas é aquela coisa, eu tenho que ter um jogo de cintura enorme, gente. Vocês não fazem ideia. E eu não, você é o bonzão, tranquilão, dá trabalho. Mas, enfim, eu vou ter que relatar aqui um drama que realmente acontece. Um drama familiar. Joga na TV, amor, joga no ratinho. Então, justamente, TV, às vezes eu tô vendo um filme, assim, alguma coisa pra dar um relaxado, ou alguma coisa interessante, enfim. Aí Camila começa a conversar comigo. E eu sempre escuto. Às vezes eu dou um pause no filme, e às vezes eu esqueço de dar o pause, porque o filme tá numa explosão, não sei o quê. Aí Camila tá falando, mas eu tô escutando, gente. O fato... Não é porque você não tá olhando pra pessoa assim que você não tá escutando. Ok, a gente vai fazer o seguinte. Porque você escuta, ó, eu tô vendo um filme, mas tô escutando. Gente, vocês aí em casa vão me dizer. Quando você tem uma pessoa, uma espécie masculina em casa, tá? Você vai me dizer, você tá lá horas, você chegou do trabalho, você tem que contar que sua frenemy do trabalho, sua falsena do trabalho foi lá, roubou sua ideia, ou que ela foi, fez uma coisa ruim pra você no trabalho, você tá contando uma história, a história é enorme, deixa eu também falar. Provando aqui que você não me ouve. A história em nome, você tem que contextualizar pra poder entender e dar o palpite que você no final vai perguntar. Então você tá assim, aí ela pegou, não falou com minha chefe, eu peguei e mandei um e-mail, você tá contando uma história longuíssima. Mas Camila fala é muito storytelling, não. Ela fala muita coisa. Assim, porque eu preciso contextualizar, senão você não vai entender. Deixa eu mas você não pode primeiro soltar uma sinopse pra não, ver se eu quero não, saber. Não, presta atenção. Aí você tá vendo televisão. Eu falo, moço, tá ouvindo? Eu faço contato com o interlocutor. Faço. Moço, tá me ouvindo? Tô. Pode falar, tô. Assim, ó, a televisão tá aqui. Eu tenho dois ouvidos, cara, aí, gente. Aí, beleza. Um é pra Camila, o outro aí, eu foco na televisão. Pronto, amiga. Tem 40 minutos que eu tô falando, ele tá assim, ó. Aí, termina, eu falo assim, eu terminei meu ponto, meu argumento. Eu expliquei tudo, eu amarrei meu argumento. Aí eu viro e falo, você acha que eu faço o quê, amor? Aí eu dou uma você opinião, acha que ele tem uma sempre contundente. Você acha um que ele conselho, tem uma resposta? Ele não tem uma um resposta. Conselho, que porque ele não ouviu nada do que eu se ela falei. Processar o conselho, vai ser muito bom pra ela. Eu vou tomar vergonha na tua cara. Você enrola pra caramba. Você tem uma lábia. Você enrola. Às vezes eu falo assim. Você fala, fazer como? Eu falo, fazer como? Você acha que às vezes, gente, eu não tenho nenhuma pergunta é porque pra fazer. Porque você dá tanta volta que às vezes não, Rodrigo, você não explica seu você ponto. Você não ouve nada do que eu falo. Às vezes, gente. Claro que eu escuto, gente. Deixa eu falar. Você não tá deixando falar nem agora no meu canal? Olha. Eu quero saber o seguinte, quem aí de casa não vai se identificar? Você falou no dia anterior, amor, lembra que amanhã a gente tem que passar pra deixar na casa da minha mãe aquela mala? Não, tá bom. Amor, tá lembrado, né, da mala? Tá bom. Mas sua mãe nem mora em São Paulo. Tá, mas é um exemplo válido. Amor, você deixou a mala? Que mala? Mas você quer que eu pegue um avião pra deixar uma mala com a sua mãe? Amor, eu tô falando que isso acontece direto com todas as mulheres. Ó, um exemplo. Estirpe do exemplo. Tá bom, pra você ver que melhor. Não tem sentido. Eu vou achar agora. Agora eu vou me concentrar aqui, ó. Pra achar um exemplo verdadeiro. E você vai me dizer se você não viu. Aí você fala assim. Amor, desculpa. A cara dele é assim. Eu tô perdido. Me salva. Joga uma boia pra eu achar alguma coisa. Joga uma boia pra eu me segurar. Amor. Ele faz assim com a mãozinha. Amor. Do que você tá falando mesmo? Aí eu falo, aí eu jogo a boia, né, gente? Que eu sou boazinha, eu jogo a boia. Eu falo, amor, lembra que eu falei, terça-feira eu tenho que ficar com o carro, lembra? Tá lembrada que é nosso rodízio? Aí você, sim, nosso rodízio! Eu, lembra, você vai fazer como? Você vai deixar minha roupa na lavanderia ou eu vou deixar? Como é? Aí eu faço a pergunta de novo, porque ele nunca se tocou, mas eu já falei 4 vezes, amiga. Gente, eu já Camila falei 4 vezes. Camila é malvada. Ela fala, eu escuto, depois ela quer que eu prove que eu escutei. Claro, porque que ele não viu. Aí eu tenho que repetir tudo. É como aquele jogo do Faustão, da música, que toca um trecho da música, você tem que... Falar qual é a música, cantar a música. Não, uma coisa importante, eu não é, você tem que repetir tudo. Não, olha, o negócio é o seguinte. Quando eu tenho uma coisa boba, por exemplo, eu tenho que ficar com o cara na terça-feira. Ele não ouviu. Ele... Gente, quando o cara tá errado, ele faz isso, entendeu? Ele quer seduzir porque ele tá errado. Olha, eu tenho que ficar com o carro na terça-feira. Eu tô avisando desde domingo. Mô, terça-feira você tem alguma reunião? Você vai precisar do carro? Não. Mas o compromisso surge, né, gente? A gente tem que ficar ligado. Segunda-feira, amor... Tá lembrado, né? Do que eu tô lembrado? Eu falei ontem, ele não tá lembrado. Aí, o que acontece? Eu deixo pra lá, porque é uma coisa boba, eu posso falar de novo. Mas, às vezes, é uma coisa que eu preciso que ele faça pra mim. Aí, eu falo assim, ó, eu preciso. Aí, amor, você tá lembrando do vídeo, né?
Esse de agora? Não, amor, você tá lembrando do vídeo, né? Uhum. Amor, eu preciso que você repita o que eu falei agora. Você... Aí ele fica pé da vida, mas ele precisa repetir, porque é uma informação importante. Amor, e quantas vezes você não esqueceu? Sério? Você entra no carro e fala, amor, e aí, tudo certo? Você pegou seu terno na lavanderia? Putz, meu terno! É sempre assim, Rodrigo. Ele tá 40 minutos dirigindo, gente. Ele não tá ouvindo, ele tava só assim, ó. O trânsito é muito estressante, gente. Você sabe aquele bonequinho? Eu fico focado. Não, não, mentira. Você sabe aquele bonequinho que fica na frente do carro, que fica assim, ó? Aquele cachorrinho assim, conversa, ó. Conversa, preste atenção em amor, tudo. Esse cachorrinho tudo. É você. Esse cachorrinho tudo. É você, deixa eu falar. É aquele gato assim que tem assim, ó. Aqui na Liberdade. Aquele gato assim, ó. Que tem na loja japonesa da Liberdade. É assim. Eu tô falando com você, você tá assim, ó. É quase um bêbado, assim, ó. Aí dá 40 minutos que ele tá dirigindo. Você acha que ela deveria? Ela deveria o quê? Gente, a pessoa não tá ouvindo o que você tá falando. É triste. Claro que tô, gente. É não, triste. Tô... E você me mandou artigo. Eu posso não tá processando, você mas você me tô mandou ouvindo. Artigo esses dias que falava o quê? Que as mulheres querem ser ouvidas. É só o que as mulheres querem ser. Mas tô você ouvidas. É ouvida. Eu sou ouvida pela minha seguidora linda do coração. Por você eu não sou ouvida, não. Ah, isso, mas tem ambiente. Por exemplo, quando a gente tá no... Um restaurante, uma coisa assim, eu sempre escuto o que você tem a falar. Eu não sou aquele cara que liga no celular o tempo todo. Ah, era só o que me faltava. Aí eu não ia ser casada com você, me poupe. Não, você queria que eu ficasse falando com você e você no celular? Você acha bonito? Não, eu presto atenção em você. Pra mim é um privilégio estar do seu lado. Ó, gente, só que os elogios. Você sabe que é do coração. Ele larga os elogios, porque ele sabe que ele tá errado, ele tem que falar no cartório. Mas às vezes, por exemplo, outro dia não, porque já tem 3 anos, tava na Copa, jogo da Argentina, estreia da Argentina na Copa. Aí Camila começa a me falar de um monte de coisa, gente, que era pra segunda-feira, um final de semana. Miga, eu falei, Camila, deixa Messi bater o pênalti, deixa eu ver o pênalti aqui, velho. Mas quem liga pra Messi, aquele homem horroroso, quem tá nem aí pra Messi, amor, na hora do Brasil. O que eu ia falar era muito mais importante do que o pênalti, depois você via no replay, Galvão sempre fica, de novo. Manda um áudio no WhatsApp. Não, pelo amor de Deus, um áudio no WhatsApp, do lado da sua, toma vergonha na sua cara, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Olha, me diga aqui nos comentários se seu marido também não te ouve, depois finge que te ouviu, que é pior ainda. Me diga aqui nos comentários se seu marido também não te ouve. Depois finge que não ouviu, que é pior ainda, tá vendo que eu escuto? Você finge que... É isso. Escuto, gente, eu provo o tempo todo. Tenho que provar meu amor e tenho que provar que eu escuto. É isso, mas mesmo assim... Eu não me escuta, vocês me escutam. Mesmo assim, eu adoro. É minha youtuber preferida, por isso que eu ainda bem, né? Tá bom? Olha, até o próximo vídeo. Prove que você ouviu e se inscreva no canal. Fui. Fui também.